Hello and Welcome to English Class Olá alunos Olá todo mundo e bem vindos à aula de inglês desta semana galera agora oficialmente saindo de todo aquele conteúdo de espaço planeta e perguntas e pulando agora um conteúdo um pouco mais normal e habitual. a gente vai voltar a ver o que a gente precisa para aprender um inglês saudável e crescer falando todas essas línguas estrangeiras que são muito importantes. Para todo mundo, principalmente foco nessa aula no English. English! My friend, do you speak it? Let's go. I want to see you guys speaking English. I want to see you guys understanding what I'm saying here. Because when I talk in here and I talk slowly, it's actually pretty easy for people that have a basic understanding of English to grasp what I'm saying. Maybe not all the time because of certain words I use but at least most of the words you're able to understand. But when I start speaking really fast and you know, I'm just, I'm, you know, it gets harder to understand. I can't even process what I am saying really fast because like, it's hard to think when you're, th it's hard to think when you're speaking in a different language, like really, really, really fast, but still with lots of practice and lots of time, you can still do it. And you know, it gets super hard to understand when I'm speaking fast like this, you know? It's, ah! Yeah, it's harder to understand, but I want you guys to get on that level. I want you guys to understand me, even when I'm speaking so fast like this, okay? All right, Cool! Para os que entenderam a minha mensagem, show de bola para os que não, let's go! E quando a gente ficar super bom no inglês, você também pode voltar nos vídeos antigos e ver o que, que o Teacher Ian deixou de mensagem secreta para o pessoal que falava inglês, né? Então vamos lá, começando com a nossa palavra do dia: Word of the Day é um verbo e o verbo é. To bury. B-U-R-Y. Berry, Sim, se escreve Burry e se pronuncia berry, Com E, e A. Yeah, Barry. Você pode falar Burry, Burry, to bury. Eu acredito que existam sotaques na Inglaterra que falem Berry, Mas o certo e o que eu mais ouvi nos Estados Unidos é Barry, to berry. Não se pronuncia como se lê, mas é to berry Ok? E o que é bury? Lembra um pouco de que? Bear, urso, né? Mas não é. Até que não se escreve assim. Berry, ursoso. Não. Berry, B-U-R-Y, verbo. Você faz assim, ó. Não é cavar, porque cavar é dig. To dig. Então o que é to bury? Enterrar. Depois você cava, after you dig. You bury. Depois de você cavar, você enterra. Enterrar qualquer coisa. Enterrar. Bury. Aí eu coloquei aqui a frase de exemplo. ó. We buried. Buried no passado. No passado tira o Y. Coloca IED. We buried a treasure on that island. Nós enterramos. Nós enterramos um tesouro naquela ilha. We buried a treasure on that island. We, nós buried, enterramos a treasure, um tesouro, on that island. Naquela ilha. We buried a treasure on that island. E quem é que enterra tesouro, gente? Quem é que faz esse tipo de coisa? Piratas, né? E como é que é pirata em inglês? Pirate. E tem uma música muito famosa do Lazy Town, que virou meme até. Uh, a Principalmente quando fizeram uma animaçãozinha, que é tipo uns fantoches de pirata que ficam dançando assim, estourou na internet. Que é aquela que é Your har, fiddle, dee being a pirate is alright with me. Do what you want, cause a pirate is free, you are a pirate. Deu pra entender? Yar har fiddle dee dee, yar har, é o que eles dizem que os piratas, o som que eles dizem que os piratas fazem. Fiddle dee dee é só pela música. Being a pirate is all right with me. Being a pirate, ser um pirata, is all right with me, está ok pra mim. Do what you want cuz a pirate is free. Do what you want, faça o que você quiser, cause a pirate is free, porque um pirata tem liberdade. You are a pirate, você é um pirata. Então, essa é a música super famosa, né? Então, pensei, né? Bury, enterrar, logo, bury a treasure, enterrar um tesouro. Quem enterra tesouro, piratas. Pirates, P -I -R -A -T -E. P-I-R-A-T-E, Pirate. Yar har fiddle dee dee, being a pirate is alright with me. Do what you want, cause a pirate is free, you are a pirate. Ótimo. Então, gente, o que, que a gente vai ver nessa aula de inglês? Além de piratas enterrar tesouros, a gente vai ver numbers. Números. Numbers. N-U-M-B-E-R-S. Numbers. A gente vai ver os números que a gente já viu do 1 to 10, né? Um a dez. 1 a 10. 1 two. Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Um a dez. Agora a gente vai ver do onze ao dezenove. Eleven to nineteen. Vamos contar então. Eleven. Qual que é esse agora? Twelve. São os mais difíceis porque são os mais diferentes. Agora vai ficando fácil. 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19. O mais difícil dos teens é o 13 e o 15, porque eles não seguem a regra de botar um número direto e teen. Eles mudam um pouco, tirando isso, barbada. Vamos ver como é que se escreve aqui, ó. Eleven, eleven, e-l-e-v-e-n, eleven. Twelve, t-w-e-l-v-e, -E, twelve. Thirteen, t-h-i-r-t-e-e-n, thirteen. E a partir do treze, todo tem no final. Esse, esse não é thirteen, é thirteen, é diferente. Fourteen, f-o-u-r-t-e-e-n, fourteen, quatorteen. Fifteen. F-I-F-T-E-E-N, 15. Esse não é 15, é diferente. É 15. Aí os outros aqui, ó. 16, S-I-X-T-E-E-N, 16, normal. 17, S-E-V-E-N-T-E-E-N, 17, normal. 18, E-I-G-H-T-E-E-N, 18. A única diferença é que tu não bota 18, não é dois T's, é só um. E 19, n-i-n-e-t-e-n, -N -E -E 19. É por isso, gente, que eles chamam de teenager, adolescente. Teenager, teen, dos números teen, ager, aquele que está na idade dos teens, aquele que está entre 11 a 19. Mas no caso, adolescentes, a gente já vê um pouco mais, é de 13 ou 14 a 19, 20 anos, né? Então, um pouco, mas né? não, é, não é com 11 anos se você é adolescente, mas é no sentido teenager na língua inglesa, é nesse sentido, de aquele que está na idade teen, né? Ok, então fácil. Os mais é 13 e 15, que é 13 e 15, tirando isso, é só o um número e teen Barbada. E o 11 e o 12 que tem o seu cantinho especial, 11 e 12. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. E agora a gente vai ver os múltiplos de 10 no inglês. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. No português tudo com tá, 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 termina com tá. No inglês também termina com uma coisa, precisa que termina com T-Y. T". E a gente vai ver aqui, por exemplo, 10, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. E esses são os números múltiplos de 10. Tudo termina com ty, tudo que nem steam, tudo que nem steam, só em vez de team, você coloca ty, t. O único que mudou 40... Aqui, em vez de ser for, é for. Tu tira o u, só. Única mudança. O resto é igual. Então, vamos ver aqui como se escreve, ó. Ten. T-E-N. Ten. É o diferente, ó. Twenty. T-W-E-N-T-Y. Twenty. Diferente do... É o parecido com o que é twa. Tem o twa. Não tenho 12, Não é twelve, mas eu é o twa. Twenty. Né? T-W-E-N-T-Y. Twenty. Thirty. P-H-I-R-T-Y, 30, 13, 30, 40, F -o -r -t -y, F-O-R-T-Y, 40, 50, F -i -f -t -y, F-I-F-T-Y, 50, 50, 15, 15, -t, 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 t, 50, 40, é diferente porque o outro é 14, esse não é 14, é 14, esse é 40, não tem o for, não é 40, é 40, com o só, não tem o, ok?

Forty fifty sixty quarenta, cinquenta, sessenta. Seventy, eighty, ninety, setenta, oitenta, noventa. E antes da gente terminar a nossa análise de números na aula de inglês, a gente vai ver mais uma coisa que é: sempre que você for escrever os números e for um número composto, como por exemplo 33, 44, esses aí, você escreve eles. No português a gente bota 40 e 4. No inglês eles também fazem a conta, só que eles não botam 20 and 8. Tiro and. Eles só botam 28 e um item. Em vez do e, que é o and, eles botam um ifen, tá?

E aqui, 94, 94, 94 no português, 94 no inglês, 90 mais 4, 94, 94. E isso, então, com todos os números que vocês forem fazer, que são compostos. Se você for fazer qualquer outro número, por exemplo, 32, 32, 30, 32, 30, 30, um, 84, 84. 8080 oitenta 80, 4, 4, 84 84. OK? Aliás, isso é uma coisa que eles fazem de vez em quando, já vou deixar vocês avisados, por exemplo, com anos. Quando o ano termina, por exemplo, eles não falam, eles não costumam falar o ano todo, por exemplo, 1984. O ano todo seria 1984. Mas o americano ama comer, ama ama comer sílaba, palavra para sobrar mais tempo. Eles não falam tudo isso. Eles abreviam. Eles falam, em vez de 1984, eles falam 1984. Nineteen eighty-four. Nineteen four Não obstante isso, não bastando isso, eles pensaram, hum, a gente pode encurtar mais. Tiro o nineteen fala só 84. Só 84. Então, quando alguém chega, às vezes fala, Oh, the year of 84, o ano de 84. A gente tem isso um pouco no português também. Às vezes falam, tipo, ah, foi lá em 84, né? Claro que é 84 no, no inglês também fazem isso. Ou eles falam 1984, 1984, ou só 84, Ok? Então é isso, galera. Isso que eu tenho para mostrar para vocês. Obrigado por terem ficado até aqui na aula. Obrigado por assistirem, gente. Espero que vocês tenham aprendido bastante. Se vocês ficarem com qualquer dúvida, pode mandar para mim, pode deixar nos comentários. Fazer o melhor que eu puder para responder. E a gente se vê semana que vem. É isso, galerinha. Estudando inglês e se preparando. See you later, guys. Bye bye. Hello everyone and welcome to English class. Olá, alunos! Olá, todo mundo e. Show de bola! Ok. Mas, eu queria poder consertar esse raio de luz. Tá? 38. Uh...